E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez com você. E hoje para a gente falar sobre mais uma mudança que vai acontecer em janeiro agora no Mercado Livre. Então fica comigo aí porque é mais uma mudança. Bom, como vocês já sabem, no ano passado, né, o Mercado Livre anunciou mudanças com relação à alteração de título em anúncios que já possuíam mais de 20 vendas. Né? No primeiro momento foi um impacto grande para quem fazia alterações de anúncios, né, trabalhavam com coleções diferentes, trabalhavam realmente com essa alteração contínua do anúncio, tá? Mas ao mesmo tempo era um movimento para coibir fraudes e coibir trocas que estavam acontecendo, porque se a gente analisar, o anúncio do Mercado Livre hoje, quando ele é alterado, ele altera a compra que o cliente fez, certo? O valor fica o mesmo, mas ele passa a ter a nova foto e passava a ter o novo título também. Então é uma forma de coibir, tá certo? É de inibir que esse tipo de alteração aconteça, certo? Mas nós aprendemos, nos adaptamos e começamos a atuar na nova realidade, onde os anúncios, com 60 caracteres ainda, e menores do que 20 vendas poderiam ter o seu título alterado, acima disso já não, tá? O Mercado Livre mandou um e-mail na semana passada anunciando que esse número de 20 vendas vai cair para 6 vendas, tá certo? Então, até dia 21, salvo engano, tá certo? Se você não alterar os títulos, se os títulos não estiverem bem feitos, ou se os títulos estiverem retratando marcas, retratando cor, retratando algo que depois te prejudique a alterar esse anúncio se for necessário, tá certo? É bom você dar uma olhadinha, dar uma visitada, porque vai começar a valer efetivamente uma nova regra. E para falar um pouquinho do cenário, né, que eu esqueci de comentar no começo, essa semana a série de vídeos estão sendo gravados em Ribeirão Preto, dentro do Ribeirão Shopping. Aqui eu tô na parte de um terraço que tem uma vista muito bacana, e o Ribeirão Shopping é um exemplo de se adaptar às mudanças, né? Se você pegar a primeira obra, como ele começou e como esse shopping tá hoje a gente tem até um centro médico aqui dentro, além de centro de eventos e outras coisas, tá certo? Então, como eu falei no primeiro vídeo do ano, as mudanças aconteceriam e a primeira já é esse mês. Então fica ligado e comenta aqui embaixo, tá, pra mim, o que você acha sobre isso, tá? Se isso te prejudica ou não. Vamos pra cima.